Bom dia, Kimberly. Bom dia, Ariel. Bom dia. O professor vai aguardar mais uns minutos e daqui a pouco a gente já começa a nossa conversa sobre história. Vocês são os dois alunos mais acordados dos sextos anos, ó. Que bacana, né? Quando tem aula, eu acordo cedo. Ah, isso é muito bom. Acordar cedo é bom que depois dá sono. Bom dia, Maria Luísa, seja bem-vinda. Bom dia, Isabela. Seja bem-vinda. Bom dia, Tudo professor. bem, Isabela? Bom. Tudo. Minha mãe me acordou no sono bem Não. bom. Mas é bom, né? O dia tá bonito, dá para acordar cedo, né? O professor vai aguardar mais uns minutos e daqui a pouco o professor vai conversar com vocês sobre o assunto de história. Professor, já Tá vou pegar certo. meu LT. Bom dia, Eduardo. Seja bem-vindo. Professor vai aguardar mais uns minutos e daqui a pouco a gente começa a nossa conversa. Entrou alguém, eu não identifiquei resumos. GS. Bom dia, Pietra, seja bem-vinda. Riana, bom dia, seja bem-vinda. Gabriel, bom dia, seja bem-vindo.
O professor vai aguardar mais uns minutos e daqui a pouco o professor começa a conversar sobre o assunto de história. Se você estiver próximo e puderem pegar o LDI, ajuda. Assim que o professor for comentar alguma coisa, nós já conseguimos acompanhar melhor. Professor, meu LDI já está aqui do meu lado. Ok, obrigado por avisar. Deixa o professor arrumar aqui. Tem muita coisa para a gente estar conversando hoje. Turma, bom dia. Hoje é dia 2, né? Nós estamos no mês de outubro, né? Que bom, né? Estamos perto, próximo ao final do ano, né? Isso é sinal que o verão já está chegando, né? A gente estava na escola, né? Ainda há pouco, lá num calor, mês de março, né? E passamos o inverno todo em casa e agora nós estamos iniciando o dia quente, né? A disciplina História, o nome do professor é Tiago Nilson Silva. Essa aula é para estar conversando, orientando, tirando as dúvidas de você. Então, nesse primeiro momento, o professor vai dizer qual é a atividade que foi colocada na plataforma, o que você deve fazer. Se tiver alguma dúvida, a gente conversa. Se não tiver dúvida, o professor vai estar conversando um pouquinho sobre o assunto. Mas o objetivo da aula é sempre você manifestar a sua dúvida, a sua dificuldade e o professor orienta. Se você não tiver dúvida, é claro, é uma lógica que você vai conseguir fazer a atividade. Se você tiver dúvida, você acaba tendo dificuldade ou acaba não realizando, né? Então, sejam bem-vindos. É muito bom estar passando esse momento com vocês, né? Muito tempo sem ver, mas no momento que o professor escuta, acaba sendo algo bom, né? A distância acaba sendo encurtada pela internet. O professor vai abrir uma apresentação e o professor vai estar conversando sobre as atividades desse período e depois o professor vai estar colocando algumas curiosidades que faz a gente entender melhor esse assunto. Então, o professor vai abrir uma apresentação. Tem muita coisa que. Página que é mesmo, professor. Isso, o professor já vai entrar nessa parte. O professor abriu uma apresentação em alguns segundos, 10, 15 segundos, vai abrir Selma Francisca Gonçalves de Ávila apresentando. Aí eu queria que você clicasse em cima, Professor. às vezes já vai automático. Vai aparecer a foto de vocês na tela, né? Aí agora, ok, Ariel, o professor vai lá na positivo on e nesse momento o professor vai dizer o que que a gente vai fazer, né? O que que tem para a gente conversar, as atividades que foram iniciadas, né? Se você já viu ontem, você já sabe, mas caso você não
tenha visto, nem sabe, né? Tá meio. Não acompanhou a disciplina de história ontem, na plataforma, o professor vai. Então, ontem, o volume 3 foi aberto, né? Atividade relacionada ao volume 3, né? História, capítulo 11. O professor passou a atividade referente ao capítulo 11. Vamos ver o que o professor escreveu. Deixa eu aumentar essa tela aqui. Sobre os árabes, professor. Isso, perfeito. Ó, volume 3, né, do LDI. O capítulo é o 11, o título é Árabes. Aí o professor falou assim, ó: Olá, turma. A aula de história terá os seguintes passos. Quem faz na plataforma, né? Vai assistir a videoaula. Quem faz na plataforma e quem não faz, é muito bom assistir a videoaula, porque o professor sempre acaba comentando e você entende melhor. Então, o importante é sempre assistir, independente se faz na Positivo On, na plataforma online. Ô, professor, eu estou fazendo impressa a atividade, eu vou na escola. Mesmo assim, é o mesmo assunto. Então, é importante assistir a videoaula. Depois você faz a leitura do LDI, está aqui. O professor passou somente uma atividade. Esse capítulo, praticamente, são poucas atividades. E o professor colocou a essencial. A atividade de história está na página 35. Página 35, que tem um tema lá de organizando a história. Então, se você já quiser circular, essa atividade você vai fazer. Tem um quadro lá, né? Se a gente vai fazendo nas próximas aulas. Então, a única atividade que você vai realizar, né, é uma atividade simples, mas necessária para a gente entender um pouquinho desse assunto. Então, capítulo 11, atividade para você enviar, ou se for na escola, pegar a atividade está relacionada a esse tema. Então, sobre os árabes. Aqui embaixo, o professor deixou o link do vídeo, da videoaula, né? É uma videoaula. O professor comenta sobre o LDI, comenta sobre algo que precisa ser dado um destaque maior. Alguma dúvida em relação qual é a atividade que é para fazer, qual é o assunto, qual é o capítulo? Pode entrar Professor, no. Opa! é uma coisa, como a gente vai fazer isso daí? A coisa organizando a história. Isso, justamente, né? Vamos entrar nesse assunto. Quando você assistir a videoaula do professor, ou se você fazer o LDI, você vai perceber que na página 34 e nas páginas anteriores, já vai dar resposta para isso. É uma lógica. Mas essa videoaula, essa aula de tirar dúvidas, a próxima, o professor vai fazer com você. Se você, professor, eu não, na próxima videoaula, a tirar dúvidas, de sexta-feira, e assim, professor, eu assisti a videoaula do senhor, eu li o LDI, eu procurei na página anterior e não achei a resposta, eu queria que o senhor explicasse novamente. O professor explica, não tem dificuldade nenhuma. Interessante é o primeiro momento, é você saber o capítulo, que é o capítulo 11, você vai assistir a videoaula, e depois você vai ler. É uma lógica que na videoaula e na leitura você já vai ter a resposta. Mas se caso, professor, eu assisti a videoaula, eu li o LDI, eu procurei, eu não achei, eu preciso de uma nova explicação. Sem problema. Na próxima, aula de tirar dúvidas, o professor vai explicar novamente. Então, na próxima sexta-feira, a hora que o professor conversar com você, assim, professor, eu tenho dificuldade de realizar aquele exercício. Eu não achei a resposta, eu não entendi, eu não sei o que é fazer. Avisa. Nesse primeiro momento, você entenda o que é para fazer: o capítulo e o exercício. Vamos lá novamente para vocês. Ô, professor, e o que é islamismo? Isso, o professor vai falar sobre isso. Na videoaula, o professor já falou o que é isso, e o professor hoje vai falar novamente o que é isso. Tá certo? Então, não tenha pressa. Se você tiver essa facilidade de fazer atividade, é tranquilo. Mas se você não conseguir, na próxima sexta-feira, o professor sempre vai estar aqui para conversar com vocês.
Alguns alunos já enviaram a resposta, né? Parabéns para aqueles alunos que já enviaram. E quem não enviou vai acompanhar a explicação do professor. Mas quem assistiu a videoaula e é uma lógica que consegue fazer o exercício rapidamente. Pessoal, o professor abriu essa apresentação e antes de estar O professor foi enviado para o senhor, né? pouquinho do capítulo 11. Fala, Ariel. Foi enviada para o senhor o meu a da semana passada. Sim. Ah, tá. Ariel. A Manuela está entrando também, aguardar um minuto. O professor vai abrir o LDI na página 29 e daqui a pouco a gente vai pesquisar algumas curiosidades, né? História é muito bom em relação a isso. Manuela, seja bem-vinda, muito bom ter a sua presença, sua participação na aula de história. O professor vai abrir o LDI, o livro de vocês. E daqui a pouco a gente vai dar uma viajada, né? A gente vai viajar um pouquinho no tempo, né? Para saber o que que a gente está estudando, né? O professor ali no Arabes, que fala sobre Arabes. E vai abrir na página 29. Página 29 ali de vocês. Deixa eu abrir aqui. E daqui a pouco a gente vai dar uma viajada na para saber qual é o local que a gente está estudando. Que às vezes, né? É bom por isso, né? Às vezes em casa você não precisa pegar um avião para estar viajando, dá para viajar num tempo, né? Página 29. Aqui está uma foto da Península Arábica, que vai ser praticamente o nosso destaque desse capítulo. E agora o professor vai dar uma pesquisada com vocês, né? Isabela, pode fazer a leitura dessa primeira parte aqui, ó, a Arábia? Sim, professor. Posso ler? A Arábia é uma região Pode que ler. fica ao sul do Crescente Fértil. É uma península desértica que persico ocupando parte da região conhecida na a atualidade como Oriente Médio. Pessoal, traduza, não entendi nada. Pessoal, a região que a gente vai estudar agora, sobre os árabes, aqui diz que é uma península. Professor, o que que é isso? A gente já falou sobre isso. Península é quando uma região é ligada por terra num continente e três regiões são cobertas ao redor por mar. Quando é uma ilha, em volta da ilha, todos os lados, né, em volta de uma ilha, um pedaço de terra, em volta é água. E península, três lados são água e um é grudado, é junto, né, ao continente. Então, quando lê península, é claro, isso é geografia, mas o professor comenta porque às vezes o aluno tem dificuldade. Professor, não sei o que é península. Península é quando um lugar é junto ao continente, é terra, é junto com terra, e três lados são água. E aqui falou crescente fértil. O que que é isso, professor? A gente já estudou lá no volume 1. Crescente fértil é uma região que vai do Egito até a Mesopotâmia, que é a região de rios, né? Rio Nilo, Rio Jordão, Rio Tigre, Rio Eufrates. Então, são palavrinhas diferentes, né? Que a gente já viu. Deixa eu ver, está entrando mais alguém aqui. O Cauã. Vamos voltar. E aqui está falando do Oriente Médio. Essa região é chamada de Oriente Médio. Então, quando a gente assiste, né, escuta alguma notícia, Oriente Médio, nós estamos falando dessa região também, tá certo? São algumas palavrinhas que vocês vão estar somando no seu vocabulário. Então, a gente vai dar uma viajada agora para saber onde fica essa região. Deixa eu arrumar aqui, arrumar aqui. Tem muita coisa aberta, vocês estão vendo, que o professor colocou, né? Aqui tem alguns países, ó. Nessa região, Jordânia,
Iraque, Arábia Saudita, Iêmen, Omã, Catar, né? Então a gente vai ver alguma coisa sobre esses países. Vamos ver onde que fica, onde deixa de ficar. Vamos primeiro para Jordânia. Alguém pode dar o retorno se está aparecendo a tela do Sim, está. Google? Ok, obrigado. Olha só. Para mim, tá. Ok, obrigado. Jordânia, vamos para o mapa. Então a gente precisa saber onde está a Jordânia. Se um dia você for viajar para lá, né? Mas é importante a gente saber o que que o professor está explicando. Se existe isso, se não existe, se está só no papel, se. Vamos, Jordânia, olha só. Pessoal, ó, o professor vai dar um zoom, vai aumentar um pouquinho, mas ó, Egito já aparece um pouquinho maior. A Arábia Saudita também. Vamos. Israel, a gente já viu um pouquinho sobre isso. Olha só. Então, é o local que a gente está estudando aqui, ó. Arábia Saudita, toda essa península. Então, fica no ladinho do Egito. Perto do Irã, do Iraque, só para a gente localizar. Vou estar aumentando agora maior. Então, de verde na parte superior, a Europa, que já é o continente asiático, né? E no ladinho está a África, com o Egito. Estudamos sobre a Itália, que é o formato de uma bota. Tem a Grécia. E agora a gente vai ver um pouquinho sobre a Jordânia, né? O professor, tá travando Oi. muito. Não é só para mim que tá travando. É? É. Tá, deixa eu ver aqui. Tá, não sei, a minha conexão não tá travando, mas vamos ver. Calma aí que a gente vai ver. Professor. Eu vou colocar o Twitter. Oi. Ô, professor, talvez não pode ser da sua internet, talvez pode ser a minha internet também que tá fraca aqui. Então, o professor já vai diretamente nessa página aqui, ó. É um dos países que a gente vai estudar, né, na Península Arábica, tem a Jordânia. E lá na Jordânia tem 8 lugares históricos para visitar. Então, a hora que você for fazer um passeio de família, ou quiser conhecer, a gente vai saber um pouquinho dos lugares, né? Amã é a capital da Jordânia. E aqui tem algumas fotos, olha só. De destaque lá relacionado à história. Deixa eu ver se está travando. Isabela Maria, consegue dar um retorno, professor? Está travando, está certinho? Pra mim tá normal. Professor, agora melhorou. Ok, obrigado. Lá tem esse palácio é muito antigo, né? E acaba. Até hoje sendo um dos lugares mais visitados. Lá também tem o Templo de Hércules, que a gente já falou um pouquinho, né? Hércules, que foi um semideus, né? Um herói da mitologia grega. E esse aqui foi construído no tempo do Império Romano, do Imperador Marco Aurélio. E até hoje é um dos lugares muito visitados lá na Jordânia, né? Então, a questão da estátua foi. É verdade a história dele, que ele era forte. Segundo a mitologia, foi colocado Ele para ele fazer do. destruía pilares só com a força dele. Isso, segundo a mitologia, que mitologia é uma história criada, inventada, tá? Mitologia é uma história inventada, criada, imaginada, para explicar alguma coisa. Então, foi imaginado um herói, o nome desse herói era Hércules, e foi colocado para ele 12 trabalhos difíceis, né? E ele acabou se destacando pela força. Lá na Jordânia também tem isso. Aqui também tem a ruína de uma igreja bizantina, lá do Império Bizantino. Aqui tem uma igreja muito, né, que acabou tendo destaque. Até hoje tem as colunas. Aqui está o Teatro Romano. Vocês percebem a região que o Império Romano dominou, teve, né, várias características. Primeiro, várias construções, né? Monumentos. Ó, novamente um teatro, olha só. Ó, um teatro destacando, né?
que o Império Romano dominou essa região. Tem um fórum romano também, né? O fórum é um lugar que se trata. Ô, professor, Oi. só volta um pouquinho pra cima. Mais um pouquinho. É que eu tinha visto um negócio. Mais uma. O que que é isso lá atrás? Isso dali atrás dos pilares? Atrás dos pilares, esse aqui é a cidade, é o cenário, né? Tem árvores, estão. Tem essa árvore, pro lado dessa árvore tem umas árvores atrás. Sim, é, faz parte da paisagem do local que está. Ah, tá. O professor sabe de alguns desses coisas que ele mandou, alguém eles mandaram pro Hércules? Os dois trabalhos, o professor sabe, mas o professor não vai entrar agora em detalhes. Futuramente a gente pode conversar sobre isso. Só para o professor tentar, nesses minutos, dar uma situada nos países que a gente vai estudar, tá certo? É, aqui está destacando o Fórum Romano também, toda a parte da arquitetura, a construção, as colunas, né, o capitel, que uma vez o professor já mostrou um pouquinho sobre isso. Aqui, novamente, olha, destacando a arquitetura, algumas ruínas, né? E aqui, né, a grande mesquita, né? A grande mesquita. Se desse tempo, a gente vai ir a conversar um pouquinho sobre isso. Mas nas próximas aulas, quem sabe a gente conversa. A grande mesquita, pessoal, é isso, é a palavra-chave da nossa aula, tá? A gente vai tentar entender um pouquinho sobre mesquita. Por que que nesses países tem muita mesquita? Questão da ferrovia, se alguém já viajou de trem, não sei se alguém já viajou de trem. Lá tem uma ferrovia. E também eu separei aqui, deixa eu ver, o palácio, né? Lá tem um palácio também. Ô, professor, Oi. a Juripe é um o quê mesmo? Juripe, que o professor falou agora. Ok. Esse aqui é o palácio, tá, pessoal? É um palácio muito conhecido. Deixa eu ver aqui se. Eu vou tentar. Acho que um pouco lento. Jordânia, nós estamos só num país, não. Essa aula nem vai dar mais para estar conversando um pouquinho com vocês. Mas aqui, ó, daqui a pouco a gente vai tentar entrar um pouquinho nesses detalhes da arquitetura deles, que vai ser característico da religião. Então, é o nosso tema da aula de hoje. Deixa eu ver o que falta destacar. O tempo passa um pouco rápido, a gente precisa. Tá. Aqui. Não. Aqui a gente já conversou um pouquinho. Ó. Olha só, uma sexta-feira de sol, né? Calor. Ela é um lugar bonito também, pessoal. Olha só, que bacana. Que tem as ruínas, né? Lá tem a paisagem do Mar Morto. Não sei se vocês já viram, né? Já ouviram falar do Mar Morto? Já ouviram falar? Nunca, professor. Não, então, ó, gastronomia, né? Que vocês gostam de se alimentar bem, ó. A gastronomia são bastante coisa que a gente podia estar conversando, mas o tempo está passando rápido. Deixa eu ver se aqui fala um pouquinho do Mar Morto. O Mar Morto é um lugar lá, pessoal. Eu acabei fechando aqui. O Mar Morto é um lugar que as pessoas flutuam, né? Deixa eu colocar aqui, ó. O Mar Morto é o lugar que. Amanda. Eu fiz isso e vou colocar aqui. Deixa eu colocar aqui para vocês. É o Mar Morto, é o mar que. Deixa eu aumentar aqui o zoom. Aqui vai travar para vocês, né? O Mar Morto é o mar que acaba. Banhando a Jordânia, né? Vou colocar aqui o Mar Morto, e lá é o mar que as pessoas não se afundam, né? Olha só. Como assim, professor? Lá as pessoas não afundam. Olha só, o Mar Morto. Nunca vocês ouviram falar do Mar Morto? Ô, Então, por professor, o causa que que do é isso dali?
Oi? Já? Então a gente vai tentar. Olha só, ó, o Mar Morto. Vamos então. É, o Mar Morto banha Israel, banha Jordânia, né? E lá eles acabam não afundando, né, pessoal? Deixa eu pegar uma foto aqui interessante. Olha que legal, ó. Vocês estudando de É por molho, né? causa Já da pensou? quantidade de sal. Que é justamente. É, quem que falou? Eu não sabia Kimberly. falar. A Kimberly. A Kimberly, então, já deve ter ouvido alguma coisa assim, né? Eu nunca ouvi falar, não. Não? Então, vamos ver. Deixa o professor pegar aqui alguma coisa. Vamos, eu vou entrar nesse. Olha que bacana, a turma lá do sexto ano, no passeio lá no Mamor, todo mundo deitado na água estudando. Já pensou que bacana? Pessoal, Mamor, banha Israel, banha Jordânia. Olha que legal, ó. Deixa o professor colocar aqui. A profundidade de 300 metros, né? O Mar Morto, várias pessoas no mundo inteiro vão para lá, né? Muito visitado, né? Justamente por isso. Olha só, a gente vai conversar um pouquinho sobre essa questão. As pessoas flutuam, né? É preciso. As pessoas. Professor, agora eu tenho uma pergunta. Fala. Então, a gente tem uma bola, será que uma bola daquelas de 1 quilo, alguma coisa assim, será que ele boia ou afunda? Lá praticamente, pessoal, lá tem muita quantidade de sal. Por ter muita quantidade de sal, as pessoas acabam não afundando. Então, praticamente quase tudo que é peso, um exemplo, tu coloca uma bola ou tu coloca qualquer objeto, esse objeto ele vai flutuar. Deixa eu ver se eu vejo outro site interessante aqui, ó. Tem até E tem discussão. um daqueles coisas lá, como que é? As âncoras. Dez curiosidades sobre o Mar Morto. Deixa eu ver se eu coloco aqui. Eu vou acabar esse tópico aqui para a gente finalizar a página 29. Eu quero ver se finalizar. 10 curiosidades interessantes sobre o Mar Morto. Eu vou passar o link para vocês. Ó. Por que que não se afunda, o que que tem lá, coisa e tal. Depois eu vou passar o link para vocês. A questão lá também, a lama, olha só, uma branquela, olha lá, foi mergulhar no Mar Morto, né? Foi e acabou enchendo de lama, que lá tem muita lama. E Cara, disse que ela tá parecendo aquelas meninas de modelo. que legal, ó. E falam que a lama lá do Mar Morto é muito boa, que tem muito potássio, magnésio, alguma coisa assim. Daqui a pouco o professor vai passar o link para vocês. O professor só vai tentar finalizar a página 29, que as horas passam rápido, né? Pessoal, de uma maneira bem simples, quem acabou de entrar, o professor está comentando um pouquinho sobre a Península Arábica. A gente viu um pouquinho da Jordânia, né? Os lugares que é para visitar, banhada pelo Mar Morto também, como Israel. E dessa parte aqui, a Isabela Maria fez a leitura para o professor, para a turma, né? Que é uma península. Península é uma terra junto ao continente e três lados são água. Ilha, todos os lados são água. E península é isso. Crescente fértil é aquela região de rios, né? E surgiram as primeiras civilizações lá, a Mesopotâmia, o Egito, a gente já estudou sobre isso. E agora a gente está falando um pouquinho da Arábia. Pessoal, é de uma maneira bem simples aqui, a gente vai entender, vai trazer aqui na página 29 sobre árabe. O que que é árabe? Quem são os árabes? E é justamente isso que a gente vai tentar, nesses minutos, entender. Na página 30, está aparecendo na sua tela. Eu vou destacar aqui, ó, embaixo da figura lá, embaixo daquela paisagem ali, o professor vai destacar de azul. Eu queria, se possível, um aluno se pudesse ler, professor, onde está os árabes. É para ler até onde, professor? Alguém pudesse fazer a leitura do LDI, Ô, está professor, em eu tamanho posso ler? maior na. Os árabes, página 30.
Pode ler. Desde o mundo antigo, o norte da Não, Pelu. precisa ler. O professor pulou essa parte. O terceiro parágrafo, lá embaixo da paisagem. Os árabes. Ah, tá. O último. Penúltimo. Os árabes. Os árabes eram descritos em textos antigos como filhos do Oriente ou moradores do deserto. A palavra árabe expressava um modo de vida ligado ao deserto. Ok, pessoal, quem tiver o LDI perto, circule, destaque, sublinhe, marque essa parte que foi lida, que está em destaque aqui. Eu vou até colocar de amarelo aqui. Não, amarelo fica ruim, né? Laranja, verde, azul, está piorando. Tá. É, essa parte aí que está destacada é necessário para você entender. Como se diz, é o passo número um dessa aula. Você circular. E agora é um outro aluno. O professor vai até onde? Oi? Vai até Na onde? sua tela está aparecendo os árabes até deserto. Ó. O que foi lido esse parágrafo? Terceiro parágrafo. Os árabes eram descritos em texto antigo como filho do Oriente ou morador do deserto. A palavra árabe expressava um modo de vida ligado ao deserto. Pessoal, agora eu vou. Não sei, um aluno, uma aluna, que possa ler o que está nesse quadrado, nesse retângulo, né? Uma coisa parecida, em verde, né? O termo árabe. Alguém pode ler esse primeiro parágrafo? Pode, professor, ou não? O professor vai ver se alguém não leu ainda e queira participar da aula. Eu posso, professor? Pode ser, então. Eu posso. Tá, a gente já vai dividindo. Pode fazer a leitura. O termo árabe é usado para se referir ao que nasceram na Venezuela, a Arábica, falam línguas árabes ou são da etnia árabe. Já os termos muçulmano, Muçulmano. islamita, não estou entendendo nada. Pode acabar a leitura, pode seguir. É islâmico. Referem-se aos praticantes do Islã que seguem os ensinamentos do profeta Mohammed. e orientam suas vidas ao coração. Umas pessoas podem ser árabe e muçulmana, árabe e cristã, judia ou de outra religião. Ok, obrigado pela participação. Pessoal, essa parte aqui, ó, o termo árabe até Alcorão, que está aparecendo na sua tela aqui, eu vou tentar novamente dar um destaque. Somente a última frase, não. Eu vou até aumentar a tela e a gente vai entender de uma maneira bem simples, muito simples, essa parte aqui. Calma aí, aqui, ó. O verde, não sei se vai dar certo, não. Tá laranja. Aqui, eu acho que ficou melhor. Essa parte aqui você destaca também. E agora o professor vai tentar finalizar essa parte aqui, ó. Então você sublinhe, destaque, circule, alguma coisa parecida, o termo árabe até suas vidas pelo Alcorão. Essas duas partes que está destacada na tela você marque, tá certo? Por quê? Esse aqui é o necessário para a gente entender agora um pouquinho da aula de hoje. Pessoal, agora sim, o professor, olhe na tela e a gente vai ver. Professor, o que que é árabe? O que que é muçulmano? O que que é islâmico? O que que é isso, professor? Não entendi nada, não sei nada. Tô no mar morto, tô boiando, professor. Estou boiando, literalmente boiando, professor. Pessoal, quem nasce nessa parte aqui que está pintada na Península Arábica, quem nasce aqui
É árabe. Então, quem nasce na Arábia é árabe. Então, o professor vai colocar aqui, até vai parecer. Vai aparecer até uma repetição, né? Árabes são quem nasce na Arábia. É uma coisa muito simples, mas porém tem muitos alunos com 17, 18, 20, até adulto, não sabe o que é árabe e não sabe o que é muçulmano. Então, de uma maneira bem simples, quem nasce na Arábia é árabe. Então, quem tem a cultura árabe, quem é o idioma árabe que seja, mas quem nasce aqui é árabe. Professor, e muçulmano? O que é muçulmano, professor? O que é islâmico? O que é isso? Então, muçulmano, aí muçulmano está falando da religião. Muçulmano e islâmicos são a mesma coisa, tá, pessoal? A mesma palavra para duas coisas. Muçulmano e islâmico são os religiosos que acreditam em Alá, né? Alá, o profeta Maomé, que é Mohammed, como queira, Maomé, o Alcorão. Pessoal, o professor colocou aqui, se. Já vai, Ariel, só um minuto. Se possível, você copia no seu LDI, para ficar fixado, porque isso geralmente vai cair em avaliação diagnóstica, vai cair. É um conhecimento que precisa para a vida, porque a maioria das pessoas não sabe o que é árabes, não sabe o que é muçulmano, não sabe a diferença de um e do outro. Então, vocês vão ter já esse conhecimento. Árabe é quem nasce, quem tem a cultura da Arábia Saudita, lá da Arábia. Quem nasceu na Arábia são os árabes. Professor, e muçulmano? É quem acredita, aí já é a parte religiosa. Então, vamos fazer uma pergunta para Kimberly. Vamos ver se. Kimberly, um brasileiro pode ser muçulmano? Pode? Ok, a Kimberly respondeu sim, yes, I do, pode. Alguém concorda com ela ou alguém discorda? Eu concordo. Ariel, Amanda Eu também concordo. concorda, o Ariel também. Maria Luísa também. Pessoal, agora vai ficar muito simples de entender. Seguindo o caminho da Maria Luísa, da Kimberly, do Ariel e da Amanda, um brasileiro pode ser muçulmano. Por quê? Muçulmano é algo relacionado à religião, não tem nada a ver com quem nasce. Então, vocês precisam ter essa noção, tá? Que árabes é quem nasce lá, quem tem a cultura. E muçulmano pode ser um japonês, pode ser qualquer pessoa. Muçulmano está ligado à religião. Então, fica muito. É uma coisa muito simples, mas porém, às vezes o pai de vocês, a mãe, alguém, até um. Foi bem assim que eu pensei, bem nessa lógica. Olha só, que interessante a Kimberly falando sobre lógica. Pessoal, então, de uma maneira bem simples, tem jornalista, tem professor na universidade que não sabe a diferença de árabe e de muçulmano. Então. E esse conhecimento a gente vai precisar construir nessas aulas. Na próxima aula a gente vai continuar a nossa viagem, né? A gente deu uma olhada um pouco nas paisagens lá do Mamorto, o que seja, né? Faltam 4 minutos. Eu vou abrir esse espaço para vocês comentar algo que o professor explicou e que precisa ser esclarecido. Deixa eu interromper a apresentação aqui. Ah, eu vou colocar para vocês um link, tá? Para vocês depois abrirem no celular de vocês. Já compartilhem no WhatsApp e já fica salvo, tá, pessoal? Ó, eu coloquei lá, ó. 10 curiosidades sobre o Mar Morto. Caso alguém queira um dia viajar para lá. E é bom, né? Se pudesse ter o Mar Morto perto da escola, colocar os alunos e os alunos iam ficar estudando e ia ficar fresquinho, né? Praticamente ia ser um piscinão. Tá aparecendo só a testa do professor, meu Deus, olha só. Tá crescendo a testa, então, o professor tá testudo. Deixa eu ver aqui, vamos ver, vamos ver. Ver se melhorou, deixa eu abrir aqui o Zoom. Pessoal, Agora ok. sim.
É o momento é de vocês. Dúvidas, comentários, entender o que são árabes, entender o que são muçulmanos. A Kimberly não tem dúvida, então já pode viajar para o Mar Morto. Nem eu, Maria Luísa também. Então, pessoal, essa aula praticamente é uma aula de introdução, né? A gente localizar, né? Na próxima sexta-feira, o professor vai continuar isso e a gente vai contar um pouquinho, né? Estudando sobre essa região, né? Da Arábia, né? Aí, muitas pessoas pensam que os árabes são tudo terroristas, mas isso aí é outro assunto, tá, pessoal? Tem atividade lá do professor, como o professor mencionou, tá na página 35, quem faz na plataforma. Caso você não consiga fazer, assistiu a videoaula, tenha dúvida, espere o professor na próxima semana. Comenta com vocês. O professor, os muçulmanos são um tipo de pessoas religiosas e não pessoas que moram em certa cidade. Maria Luísa, seu comentário está perfeito. Um brasileiro pode ser muçulmano. Muçulmano, cristão, espírita, são religião. Então, e árabe, entendeu? É quem nasce em certo local, esse local que a gente deu uma olhada lá. Então. A gente vai futuramente conversar um pouquinho, tem muito muçulmano já no Brasil, tá, pessoal? Tem bastante pessoas seguindo essa religião. Brasileiros podem ser muçulmanos porque se referem à religião, então qualquer pessoa do outro país é ser sim, um muçulmano. Ok, Kimberly, perfeito, Kimberly. Obrigado pelas suas seus comentários. Pessoal, o horário. Já deu o horário. Obrigado, Manuela. Que bom, meu Deus, que bom. Olha só. Nem precisou o Jailson bater o sinal hoje. Jailson, não precisa bater o sinal. A Manuela já me ajudou. Pessoal, uma boa sexta-feira. Tudo de bom para vocês. Até a próxima sexta-feira. Tchau, Qualquer dúvida, professor. manda. Tchau, professor. Tchau. Qualquer dúvida, manda sua mensagem de professor, tá? Tchau, Uma boa viagem para o professor. amor. Tchau. Tchau, um abraço, Cauã, Isadora, Gabriel, Manuela, Maria Luísa. Uma boa sexta-feira.